com extraterrestre. Alguém já te chamou assim? Cantado Deus que criou você e eu, e que ninguém nunca ouviu na TV. Não me importo com o que dizem, não se preocupe com o que falam. Fomos criados para adorá-lo, nos deu a vida. Eu quero ver São Paulo. Galera, da Liga tá aqui com o Zé Bruno da banda Resgate. Zé, como é que foram de viagem aí? Tudo tranquilo, tudo certo? Maravilha. Estávamos em Lajeado ontem à noite, e de lá pra cá é rapidinho, né? Galera, estamos aqui com os ajudantes do Zé Bruno. Bom dia, como é que está, querido? Hoje não fala, hoje não dá jeito. Galera, a gente está aqui com os dinossauros, né? Os dinossauros do rock gospel no Brasil aí, como vocês podem ver. Fera, fala pra gente o que vocês... Pião, é pião, isso aqui é vida de pião. Ô pião, fala pra gente aí o que vocês esperam do show dessa noite. Pião não fala, pião e Road não fala. Você tem que entrevistar o Astro. O Astro fala, o pião e Road não fala. Gente, é muito legal estar aqui. A gente tá feliz. Acho que vai ser muito bom. Espero que seja bom pra vocês também. E a gente vai se ver hoje à noite. Tá bom, né? Você acredita que os dinossauros existiram? Qual época eles existiram? Qual eram os tamanhos deles? O que comiam? O Daliga foi até as ruas para saber qual a sua opinião sobre os dinossauros. Venha conferir com a gente. Samuca, você acredita que os dinossauros realmente existiram? Bah, não sei, eu acho que sim, porque tem uns na minha igreja, ó. De vez em quando eu vejo uns lá. Tem uns? São bonitos? São bonitos? Olha, não, porque eles são velhos, assim, meio... Não gosta de andar, não gosta de fazer nada, são meio preguiçosos. Vem cá, quantos anos você tem? 17. 17 anos. Você acredita que os dinossauros realmente existiram? Sim. Se eles realmente existiram, em qual época eles viveram? Num tempo onde a gente não tem conhecimento. Ah, então você é um profundo conhecedor de dinossauros, pelo que eu vi. Estamos aqui na correria com ele, o presidente da Jumap, e ele vai responder a pergunta que não quer calar entre nós acampantes aqui. Alex, você acredita que os dinossauros realmente existiram? Com certeza. Em que época, mais ou menos, você acha que eles existiram aí? Tem um chute? Não, você falou que era uma pergunta, né? A primeira eu respondi. Então vou pedir mais duas. Um abraço, galera. Valeu. Você acredita que os dinossauros existiram? Sim. E em que época, mais ou menos, eles existiram? Muito, muito antigamente. Ah, então você conhece um pouco, né? Alguns estão aqui até no Congresso. Ah, estão aqui até hoje? Não, estão aqui no Impacto. Certo, então você é tipo um Matusalém aí da Jumap. Quase isso. Conhece, legal então. Se você fosse um dinossauro, qual dinossauro você seria? Tiranossauro Rex, melhor. Deixa eu ver o porte, faz o muque aí. É. É o nosso Tiranossauro Rex da Jumap. Você acredita que os dinossauros realmente existiram? Olha, os fósseis demonstram isso. Um profundo conhecedor. Em que época mais ou menos eles existiram, na sua opinião? Antes do dilúvio. Antes do dilúvio? Certo. Estamos aqui com um pessoal experiente. Boa tarde. Boa tarde. Como que é seu nome? É Carlos. Tudo bom, seu Carlos? Seu Carlos, hoje à tarde vai rolar um papo meio cabeça sobre dinossauro com o Adalto Lourenço. O senhor acredita em dinossauro? Olha, eu acredito que eles existiram um dia. Hoje em dia, dinossauro só em museu. O senhor sabe mais ou menos o tamanho que esses dinossauros tinham? Olha, tinha os répteis, os pequenos, né? Que eram do tamanho de um lagarto. E tinham outros que tinham em torno de 30 metros, 40 metros de altura. Que eram os herbívoros, né? Que legal, o senhor conhece a maioria dos dinossauros, então? Olha, conhecer eles pessoalmente não conheço, mas eu já li alguma coisa sobre eles. Ah, bom, eu ia perguntar qual que é a sua idade. 65 anos. Uia, olha só. Eu sou um dinossauro. Se o senhor fosse um dinossauro, que dinossauro que o senhor gostaria de ser? Olha, eu gostaria de ser o pentossauro, aquele, né? Que apareceu no filme aquele. Ser o quê? O qual? Pentossauro. Pentesauro? É, o de menor porte.
E daí, era um dinossauro em forma de pente, não? É, era mais ou menos parecido com isso, só que a cabeça dele era mais fina, né? Poderia servir de cabo, para pegar aquelas unhas grandes dele e passar na cabeça. Pentear os poucos cabelos que eu tenho. Boa tarde, Sr. Helmut, tudo bom? Ah, boa tarde. Como é que o senhor tá? Tudo certo? Tudo certo. Seu Helmut, o papo cabeça que vai rolar hoje à tarde aí com o Adalto Lourenço parece que é sobre dinossauros. O senhor conhece algum dinossauro? Pô, só nos filmes, né? Televisão, revista, O senhor sabe mais ou menos qual o tamanho que tinha os dinossauros, Sr. Helmut? Mas olha, era bem grandão. Né? O senhor não se lembra? Não, nunca convivi com eles. Ah, que bom, que bom. Ah, eu não sou tão novo assim, mas também não é tanto assim.